Plantes! Versus Zombie! Tan-dan-dan! Já é novo esse personagem? Não, é o Marinhão aqui, boladão aí, ó. Opa, tem gente aqui embaixo. Eu ganhei um desse aí. Se eu morrer aqui, eu vou tocar pra ver. Ganhou um desse aqui, Cris? É bom. Sim. Eu gostei dele. Olha esse cara aqui! Que isso? Olha a cara dele, tem uma placa. Pronto, esse aqui foi na autoescola, Cris. Olha lá. Tô manjando, hein? Que maluco. Doidão. Todo mundo. Que isso, velho? Vamos lá, vamos invadir a C. Aham. Uhul, vamos invadir a C. Nossa, fuzilando a planta aqui. Ele não morreu. Ah, Cris. Ai. Esse meu cara dá muito tiro, mas ele... É um tiro muito, muito fraquinho. Morreu? Sim, atrás, indo lá pra B. Pra onde você foi? Tá tomando pra C? Porque você foi pra B, o água mudou? Sim, tinha um feijão. Ah, ia te salvar, você não ficou. Acabou o tempo. O feijão entrou no meio do caminho, Cris. Eu tive que desviar, tinha outro cara do lado. E? Eu tô indo aí pra C. Ai, nossa, ainda bem que mataram, velho. O cara tava nas minhas costas aqui, eu não tinha visto. Olha o Cris aqui, oi. Vamos lá pra A, vamos lá pra A. Então vamos pra A. Olha. Que isso, Cris? Você mandou o negócio e saiu pulando em cima? Nossa, como você anda mais rápido assim, vagabundo? Eu não pegar também. Aqui. É muito ruim esse meu personagem, cara. Maldade. Ele é muito ruim. Muito ruim o dano dele, você fala? Sim, o dano dele é muito ruim. Esse é aquele que é infinito, né? Sim. Saquei. Então vai, vamos. Vai. Pontinho, pontinho, pontinho. Um pontinho de vida aí, ó. Vida pra você, Cris. Ó. Essa, hã? Aí sim. Aí sim, fala. Nice, eu morri. Eu tenho que lembrar de pegar esse carinha aí. Pronto, sim, deu ponto aqui. O bom dele, Cris, é que ele atira rápido, vai. Tchuf, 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 tchuf. Ele é tipo uma shot, só é bom de perto. De longe você nem tenta matar o cara, que você vai passar raiva. Ah, é? E nossa, da onde que veio o tiro? Olha lá, vem uma lá. Eu tô por baixo, viu, Cris? Não consigo subir, não. Pronto. Ai, meu Deus, vaza. Vaza. Morri, Cris. Vai do seu lado. Haha, matei! Nice! Mestre da sequência, completei uma quest aqui também. Vai me conseguir me reviver? Aonde? Eu não vi onde você tá. Tô rumo a B, perto de você aí. Meu corpo tá escorregando, que isso? Nossa, tá uma... não vai dar não, cara. Ih, 2 segundos, acabou. Então, nossa, eu morri! O cara lá da C. Então, o cara tá com uma ervilha muito bolada. Vamos pegar essa Z então, quero ver. Acha que é assim? Vou renascer, como vai ter ninguém pra me reviver ali. Olha a Cris ali. Vai, Cris, vamos pegar a B mesmo, que tá mais perto que a C, já pegar sim, ela. Sim, eu fui pra B, mas aí... Tinha um cara lá. Olha lá, vamos pra B. Olha lá. Vou mandar uma bombinha lá, Cris. Olha aqui, vagabundo. Olha aqui. Matei. Ainda pulei pra poder pegar o bagulho Deus. Aqui. Sim. Tomei mais vida, ó. Tomei vida, Cris. Eu preciso completar uma missão lá, que é de dar vida pros outros. Ah, por isso você tá todo bonzinho. Sim, é, cara. Todo preocupado. Ah, tá indo lá pra ser um girassol. Ih, morreu. Peguei ponto aqui. Ih, é pegar a A, hein? Então pegando a C. Pegaram a C também. Vamos pegar ela de volta. Deixa que eu reviver esse cara aqui. Eu vou reviver. Atira lá, atira. Deixa comigo, eu sou rápido. Acabou. Revivi já. Não, eu vou sozinho, aí eu morro. Sim. Cacete, prefiro os caras esperar o cara. Ah, eu vou morrer aqui. Tem 7 vidas. Matei. Nossa, tô com 10 de vida, velho. Recupero vida. Isso, valeu, Cris. Eu achei que ia morrer, velho. Eu jurava que ia morrer. Opa, tão atirando. Amigo aqui. Vagabundo. Esse cara é loucão aí da vida. Ah, não consegui subir no telhado. Pronto. Querendo subir no telhado lá do meio aí, Cris? Tem como não. Nossa, como é que a gente tá perdendo, velho? Não é possível. É que a gente pega a B e ninguém consegue segurar ela. A gente vai ter que segurar, eu acho, hein, Cris? Olha aqui! Onde? Onde? Em cima! Ah, tem que subir aí. Não morreu não com essa bomba sua? Nossa, acho que eu errei. Não sei. Nossa, eu tô em cheio, velho. Eu vi. Acho que errou. Pegamos a... A gente tá ganhando, mas é por pouco. Por pouco, né? Não, tá muito colado. Vamos lá pra A, vamos lá pra A. Vamos pra A. Opa, quase que eu vou em cima do feijãozão. Cuidado com isso aí na frente, Cris, na frente. Ah, eu não vi, cara. Nossa, eu fiquei seco em matar o cara ali. Você tá vendo outro cara aí, não eu. Sim. Cadê? Eu não tô te vendo. Você saiu voando, Cris. Não, eu tô aí no chão. De que lado? Ah, tô vendo aqui só mais, mas não tô vendo seu corpo. Tá revendo? Não. Nossa. Ah, velho. Morri. Vamos lá, pra A. Seu corpo saiu voando, Cris. Eu só vi só o maisinho no chão. Mas dá pra reviver se acertar o lugar. Se acertar o maisinho, né?
Eu achei, vi outro cara lá no chão, achei que era você. Ai, vagabundo, parece aqui. Então vai, tô indo pra aí, pra B de volta. Tá. Ó, cuidado, tem um cara aí, Chris, na B. Tem um cactus ali, ó. Morreu. Ha, ha, ha. Ha, ha. Tô chegando lá. Tem uma ervilha no chão. É o boss, Chris, o boss que tá mandando. Cheguei na, cheguei na, tamo pegando a A aqui. Tô indo pra aí. Por favor, dá tempo de chegar a pegar os pontinhos. Ih, não vai dar tempo não, já. Ih, a gente tá perdendo a B, vou voltar pra B então, já que não vai dar tempo. Sim. Voltar lá pra B. Pegando a A aqui, por 10 pontos estamos ganhando, mas é muito arriscado. Qualquer momento entra uns dois caras que saibam jogar e pronto. Sim, ferrou. Opa, uma ervilha tá indo contigo já. Ah, eu morri como? Feijão, eu nem vi, velho. Que sacanagem. Tô chegando pra te vingar. Tem uma... Eu... Será que eu consegui matar ela e me reviver ainda? Bom, matar ela eu não consegui, mas se reviver... Nice, aí sim. Nada, porque tinha um feijão. Feijão também. Ai, droga. Eu não vi o feijão. Esse feijão é muito OP, velho. Eu nasci do lado da C, vou pegar ela. Nossa, velho. A B não tem ninguém. Olha lá, tá em branco o bagulho. Manda bombinha, manda bombinha. Feijão, mandou feijão, hein? Vamos lá pegar essa aqui, vagabunda. Vamos... Ó, matei todo mundo aqui da C, Cris, tô pegando. Haha, peguei aqui a B. Nice, eu tô pegando a C. Opa, jogou feijão, sai fora. Que isso, velho. Morreu. Tinha dois caras aqui na C, Cris, eu mandei bomba em um. E o outro eu sentei o dedo. Nice. Ih, mandou feijão picante, é? Opa, já peguei o jardim. Vem cá, Cris, me ajuda, Vou sair fora, que eu tô morrendo. Ó, Suburbanation. Matei. Ah, e tem outro aqui. Ah, morri, velho. Tô tentando chegar aí, mas não vai dar tempo, não. Tem muita planta lá, Chris. Cuidado, aí viu? Que é boa, pô. Chega com calma. Chegar chegando já. Ah, tá armadinha? Cadê? A gente tava ganhando bônus aí de Suburbanation, mas agora não tá mais. Tem um feijão ali. Ai, meu Deus. Tão pegando a A lá também. Opa. Tô indo aí pra C. Peguei a... Cheguei a tempo da C pra pegar a festa aqui. Nice. Aê, mais 200 pontos. Vou ficar aqui protegendo a B, Chris, que eu tenho certeza que eles vão vir por cá. Inclusive, um cara já morreu aqui, não sei como. Eu tô chegando na B, tô ali em cima já. Tá esperando alguém botar a cabeça ali. Ó lá! Pulou aqui. Quero ver. Opa, bota na bomba, bota na bomba. Ó lá, já. Matei. Nice. Eu acertei a bomba dele, arrancou 40 de dano, mas não matou. Tô 42, tem aí, cura? Toma aí. Já fez a quest, né, safado? Agora não quero mais curar os amigos. Preciso curar 20. Ainda não curei nem metade ainda. Bora pra que tu vai arrumar. Que é isso, vamos lá. O Chris só sai pulando, velho. Mó engraçado, velho. Uma bomba no chão. Consigo pular três? Ah, não. Três vezes? Que é isso? É um boss, velho, que tá mandando esses feijãozinhos. Ó, pulou. Aqui em cima da gente. Matei no ar. Vai. Ih, matei pronto. Logo. Já dei uma bazucada. Não sabia se era planta, se era planta de cura. Aqui, cara, vem cá pegar a vida aqui, ó. Ah, não. Eu tô aqui, ó. Por aí, Chris. Aí sim, hein. Que isso. Ó, vamos ganhar. Tá apertado, mas a gente vai ganhar. Apertado, mas a gente vai ganhar. A gente pega lá, pega aqui, ganha uns pontinhos, pum. Olha onde que eu subi. O que você tá fazendo aí na árvore, Chris? Sei de nada, olha lá. Pronto, o Chris tá querendo morar aí na casa aí da... Sim, fazer a casa na árvore aqui, ó. Sim, pronto. Que é isso, que bolado, velho. Nunca subi aqui, subi sem querer. Sem querer. Opa, aqui, ó. Plantinha. Onde? Explode. Ah, explodiu. Apareceu alguém pra eu matar daqui que ninguém viu de onde veio o tiro. Sim. Tá o Chris lá em cima, velho. Cadê que não aparece ninguém aqui pra eu matar? Ó, fácil de ver aí, viu, Chris? Não queria te falar, não. É nada, mas ninguém vai ficar olhando pra cima lá pra árvore. Sim, né? Tem uma câmera aqui, ó. Ganhamos. GG. Vamos ver quantos pontos eu fiz. Eu fiz pouco, eu matei muita gente. Mas o importante é ganhar. De zumbi não tem muito personagem legal. Ah, fiz 6 mil só, pô. 5.400.